pessoa que me deu. Muito obrigado. Alguma coisa de boa vai acontecer na sua vida. Essa matéria começa com um adolescente feliz, agradecendo por um presente. Mas para que esse momento ocorresse, essa história começou há alguns dias e contou com a ajuda de muita gente. Há duas semanas, mais ou menos, a equipe da TV UFPB foi para o Hospital Napoleão Laureano gravar uma matéria sobre o Júlio Bordeaux. E lá a gente conheceu o Felipe, um paciente que é atendido pelo serviço de odontologia do hospital e tem 14 anos e luta contra um linfoma há alguns anos. O Felipe contou pra gente nesse dia que o sonho dele era ganhar um Xbox. A gente gravou um vídeo com o Felipe, postou nas redes sociais da TV e algumas pessoas apareceram dispostas a ajudar a realizar o sonho do Felipe. Bem, a gente tá aqui com o Xbox, a gente vai realizar o sonho do Felipe e a gente tá indo lá pro Napoleão Laureano agora para entregar o Xbox para ele. Vamos lá? O pedido do Felipe ganhou várias curtidas e compartilhamentos nas redes sociais. Olá, meu nome é Felipe Silva Paulo, sou de Patos da Paraíba e o meu sonho é ter um videogame, hein? E depois do pedido, uma rede de solidariedade se organizou para realizar esse sonho. A Maria tem 8 anos, mora em Natal, no Rio Grande do Norte, e foi ela que doou o videogame que precisava de reparos. Junto com ele, uma cartinha cheia de carinho. Além dela, outras pessoas que preferiram não se identificar custearam o conserto do videogame. Para realizar a entrega, a equipe que atende no hospital encenou a gravação de uma nova matéria e o Felipe foi pego de surpresa, porque pensou que iria falar novamente sobre o atendimento que recebe. No final, ele deixou uma importante mensagem de otimismo para quem tem sonhos. Sonhe alto, porque é assim que acontece a vida.